Bem, eu intitulei a palestra com esse nome, Status do Conhecimento da Fauna de Serpentes no Estado da Paraíba. Como eu falei, a gente vai falar um pouco desse grupo aqui, né, no Estado da Paraíba. Vou mostrar quais os projetos que estão sendo feitos, vou mostrar um pouco da produção científica que a gente já vem gerando através dos anos, vou mostrar um pouco do histórico, né, das pesquisas feitas com esse grupo, um pouco das áreas também, né? E vai ser um bate-papo, digamos assim, bem esclarecedor do ponto de vista do que tem sido feito e das espécies, né? Basicamente isso. Então, esse é o título da palestra, Status do Conhecimento da Fauna de Serpentes no Estado da Paraíba, né? E vamos começar então agora com esse segundo slide. Então, pessoal, no Estado da Paraíba hoje são conhecidas 63 espécies de serpentes, né? São 54 espécies para as áreas de floresta atlântica e 22 espécies para as áreas de caatinga. Obviamente, né, que esse número pode aumentar, uma vez que novas áreas sejam abordadas, né, inventariadas, novas pesquisas sejam feitas em novas áreas, e também pela descrição de novas espécies. Então, esse é o número atual de espécies que se conhece, 63 espécies de serpentes, sendo que 54 para as áreas de floresta atlântica e 22 para as áreas de caatinga. Então, se a gente pensar hoje, né, alguns anos atrás, a Paraíba, a gente praticamente não tinha conhecimento sobre a fauna de serpentes, sobre a fauna de répteis e anfíbios no geral, eu diria, né, que a gente chama de herpetofauna, né, a fauna de répteis e anfíbios. A gente praticamente não tinha pesquisas aqui e os dados eram muito pequenos. O banco de dados que a gente tinha era muito, muito pequeno, muito restrito. Só que isso foi mudando ao longo do tempo. Hoje, a Paraíba, em termos comparativos, é, sem sombra de dúvida, um dos estados do Brasil que tem o melhor conhecimento sobre a fauna de serpentes. Eu vou abordar isso mais na frente um pouquinho. Então, esse aumento, né, do conhecimento sobre a fauna de serpentes e sobre a herpetofauna como um todo, ele é fruto de vários projetos de pesquisa que foram desenvolvidos ao longo dos anos. E ele também tem ele foi desenvolvido também por um papel fundamental que a coleção herpetológica da UFPB desempenhou nisso tudo e continua desempenhando, né? Então, a gente teve vários projetos de pesquisa sendo realizados, né? E todo esse material coletado nesses projetos de pesquisa, a grande parte foi tombado na coleção herpetológica da UFPB, né? E aqui, apenas um histórico para a gente se embasar. A coleção herpetológica da UFPB, ela começou basicamente com o professor Alfredo Langut. Vocês conseguem ver o cursor aqui da minha apresentação, não conseguem? Não, estamos vendo não. Então eu vou falar aqui normal. À esquerda, no alto, a gente tem o professor Alfredo Langut, que é um mastozoólogo, um pesquisador de mamíferos, né? Que mesmo assim coletava muito material herpetológico, e foi ele que deu os primeiros passos para a formação do acervo da coleção herpetológica da UFPB. O professor Langut coletou muito material, né, apesar de ser mastozoólogo, né, ele basicamente também fomentou muito a coleção herpetológica da UFPB. O outro nome que a gente pode citar é o professor Paulo Vanzolini, né, que é um célebre herpetólogo, né? Eu acho que a gente pode atribuir o título de talvez um dos herpetólogos mais importantes da América do Sul. O professor Paulo Vanzolini já nos deixou alguns anos atrás, mas também teve um papel muito importante na coleção de herpetologia da UFPB, porque o professor Langut, né, cedeu uma parte do acervo da coleção de répteis e anfíbios para que o professor Paulo Vanzolini identificasse.
Então, o professor Paulo Vanzolini foi, identificou os répteis e anfíbios e devolveu uma parte do acervo da coleção para a UFPB. Ficou com alguns espécimes, mas a maioria dos espécimes ele devolveu, identificados e rotulados. Em seguida, eu colocaria o professor Miguel Rodrigues, né, Miguel Trefor, fica aqui no canto esquerdo, abaixo. O professor Miguel Rodrigues é um estudioso dos anfíbios e répteis, principalmente da parte de lagartos, né? Ele estuda muitos lagartos, é um dos biólogos que mais descreveu espécies na América do Sul, né? Ele trabalhou aqui, ele foi professor da UFPB por alguns anos atrás, teve uma passagem relativamente breve, mas também contribuiu, né, para o aumento do acervo da coleção de herpetologia da UFPB. E aqui nós temos mais três outras pessoas, o professor Gabriel Skuck, que também nos deixou alguns anos atrás, infelizmente. Ele também trabalhou aqui durante alguns anos e fomentou essa pesquisa, fomentou a coleção herpetológica. A professora Elisa Freire, que hoje é professora da UFRN, ela também teve uma breve passagem por aqui pela UFPB, mas no caso ela foi como aluna, né, durante, eu acho que, se não me engano, o mestrado dela, e tem muito material dela aqui também tombado na coleção. E por final, digamos assim, a professora Cristina Arzab, que veio, é um estudioso dos anfíbios, hoje ela trabalha na Embrapa, inclusive foi orientadora do Washington, do Kleber, no início da carreira deles. Então, assim, eu colocaria essas pessoas como a primeira geração de pesquisadores que fomentou, né, o acervo da coleção herpetológica da UFPB. Obviamente que depois deles, outras pessoas vieram. Então, assim, eu me colocaria, por exemplo, como a segunda geração de pesquisadores ou alunos, né, juntamente com o Washington, com o Kleber, com o Gindomar. A gente teve vários projetos de herpetologia desenvolvidos nesses anos, e todo esse material foi tombado na coleção científica da UFPB. Atualmente, existe o professor Daniel Oliveira, o professor Gustavo, né, Calazans, né, o Fagner, que é técnico da coleção de herpetologia, e esse pessoal continua, né, alavancando as pesquisas e aumentando o acervo da coleção herpetológica. Então, aqui, como eu estou falando no slide, esses acervos, esses esforços, né, culminaram com a formação da coleção herpetológica, né? E hoje a coleção tem mais de 30 mil exemplares da herpetofauna do Brasil, porém, principalmente do Nordeste. Para vocês terem ideia, quando eu comecei meus estudos na coleção de herpetologia da UFPB, nós tínhamos por volta de 4.500 a 5 mil exemplares na coleção. E hoje a coleção conta com mais de 30 mil exemplares. Então, houve um crescimento muito alto e muito significativo, que coloca a coleção herpetológica da UFPB como uma das principais do Brasil e talvez a principal do Nordeste, né? Bem, já que a gente falou um pouco, né, do histórico dessas pesquisas, né, de como esse banco de dados ele foi formado, né, em relação às serpentes, em relação à herpetofauna como um todo, né, eu gostaria de mostrar a vocês onde essas pesquisas são feitas dentro do estado da Paraíba, né? As 63 espécies que nós registramos no estado da Paraíba, onde é que a gente encontrou esses animais? Basicamente, nós temos dois biomas dentro do estado da Paraíba. A gente tem a Floresta Atlântica, que se distribui na faixa costeira do nosso estado e também um pouco no interior, representada pelos brejos de altitude. E nós temos um segundo bioma, que é a Caatinga, que ocupa amplamente o interior do estado, né? A maior parte do nosso estado é tomada pelo bioma Caatinga, principalmente no interior, obviamente. E a Floresta Atlântica na região costeira e também um pouco no interior. Então, vamos mostrar um pouco desses biomas para a gente ter uma noção dos ambientes que esses animais são encontrados. Então, aqui nessas primeiras imagens, nós temos a Floresta Atlântica, né, costeira, florestas, digamos que seria uma floresta semidecidual, com porte arbóreo muito alto, né, realmente frondosa em algumas regiões. Infelizmente, nós já perdemos muito desse bioma, né, e a Paraíba não é exceção disso. A gente constata que muitas áreas já foram perdidas. Vou mostrar mais no final da apresentação um panorama bem pontual, mas que dá para a gente ter uma ideia dessa questão de devastação da Floresta Atlântica aqui no nosso estado, né? Então, é uma floresta muito alta, frondosa, com áreas realmente sombreadas, né, que se distribui em toda a costa do estado.
E ela tem uma característica muito interessante. No mesmo tempo que nós temos esse porte realmente arbóreo, né, com árvores altas, árvores emergentes do dossel, por exemplo, a gente também encontra esse outro tipo de fitofisionomia, que são chamados de tabuleiros. Os tabuleiros, eles estão, digamos assim, eles fazem parte desse grande conjunto florístico, né? São áreas mais abertas, com solo arenoso, com essa predominância de gramíneas, né? E árvores bem menores, arbustos, né? Eles fazem parte desse grande conjunto que a Floresta Atlântica apresenta aqui no estado da Paraíba. Então, nós temos essa fitofisionomia de uma mata alta, realmente densa, fechada, como se espera, digamos assim, na Floresta Atlântica. E também temos essa fitofisionomia, um pouco mais aberta, com os tabuleiros, né? Em seguida, indo mais para o interior do estado, né? Saindo da faixa do litoral, indo para o interior do estado, a gente tem os brejos de altitude, que também são matas muito altas e frondosas, né? A gente tem aqui quatro imagens, por exemplo, né? Onde a gente mostra que os brejos de altitude, principalmente esses brejos que estão mais próximos do litoral, não os brejos tão interioranos, eles têm uma fitofisionomia muito similar à floresta atlântica encontrada na costa, né, digamos assim. Então, realmente também são matas altas, frondosas, né, com muita umidade, né, mostrando aqui, por exemplo, essa foto à esquerda, na parte inferior do slide. Não sei se dá para perceber direito, mas tem tipo uma névoa dentro dessa floresta. Essa foto foi tirada às 10 horas da manhã, né, no período da estação chuvosa, no brejo de Areia, no município de Areia, desculpa, no brejo da Mata do Pau-Ferro, né, uma reserva ecológica. Então, realmente, você vê essa névoa, essa neblina dentro dos fragmentos florestais daquela área. E continuando, né, a gente vai saindo desses brejos que são mais próximos do litoral e entrando mais no interior do estado. E isso causa uma mudança. Os brejos que eram mais úmidos, né, eles vão ficando um pouco mais secos. Mas mesmo assim, a gente ainda encontra, por exemplo, um porte arbóreo neles, né, e, por exemplo, presença de bromélias nas árvores, como nessa foto à direita, na parte superior do slide. E, continuando, né, entrando mais ainda, a gente já vê uma mudança bem drástica de alguns brejos, como, por exemplo, o Pico do Jabre, que alguns consideram como brejo de altitude e outras pessoas não, mas eu coloquei aqui para ilustrar um dos ambientes, né, já são, digamos assim, matas que têm muita influência do bioma caatinga. Elas já estão bem dentro do estado da Paraíba, bem no interior do estado, e elas já apresentam muita influência da caatinga. Por exemplo, a gente já vê espécies como essa da esquerda, como barrigudas, macambiras, no slide, na foto abaixo aqui no slide. Então, a gente já vê uma mudança, né? Quanto mais próximo da costa, mais úmido. Quanto mais longe da costa, mais influenciado pela caatinga essas matas são. E, obviamente, que a gente tem as matas de transição, que são matas muito, muito raras hoje no nosso estado. A grande parte dessas matas foi destruída, né? São matas super interessantes que mostram realmente a transição entre a parte de Floresta Atlântica e Caatinga. São matas que apresentam espécies vegetais dos dois biomas, né, tanto da Floresta Atlântica como da Caatinga, né? Essas duas fotos foram feitas no período seco, isso é no município de Alagoinha, né? Foram feitas no período seco, onde as árvores realmente perdem muito de sua folhagem, né? E aqui, pessoal, eu garanto a vocês que é a mesma mata, mas do período chuvoso. Não, essas fotos não foram tiradas do mesmo ponto, mas são do mesmo fragmento florestal. Essa aqui é na estação chuvosa. Então, percebam, na estação chuvosa, realmente há uma transformação muito forte, né? Nesses dados, a gente mostra as áreas na estação seca, com a grande perda de folhas, por exemplo, um ambiente realmente mais seco. E aqui, um ambiente realmente mais úmido, com um porte florestal bem evidente. E, por fim, a gente tem a Caatinga, realmente, né, as áreas hiperxerófitas do estado da Paraíba. Aqui eu apresento duas fotos, fotos de autoria do Washington Vieira, né, que está assistindo a palestra. Aqui são fotos na estação chuvosa, né, a gente ainda vê a vegetação bem verde ainda.
E aqui duas outras imagens, né? Duas outras imagens mostrando um afloramento rochoso, o famoso lajedo, né? E aqui a parte da direita, um ambiente mais seco com as macambiras, isso aí. Então, assim, a gente mostrou um pouco da floresta atlântica costeira. Adentrando, a gente mostrou um pouco dos brejos, das florestas de transição e da caatinga. Então, o que eu quero dizer é que todos esses ambientes eles já foram amostrados em relação à fauna de serpentes, né? Alguns de forma muito satisfatória e outros de forma pouco satisfatória, né? Tem muita pesquisa a ser feita ainda. Então, nesse próximo slide, eu mostro aqui um mapa da Paraíba, né, com 6 pontos de coleta já realizados no estado da Paraíba, na parte de floresta atlântica. Então, a gente vê aqui, do ponto 1 ao 5, né, basicamente todos situados muito próximos ao litoral, né, a gente tem aqui as áreas, os fragmentos de floresta atlântica, onde já foram feitos inventários em relação à herpetofauna e à fauna de serpentes também. E o ponto 6 é um ponto relacionado a um brejo de altitude, que é o brejo de altitude de areia. Né? Então, a gente vê assim que, em termos de conhecimento para a floresta atlântica, a Paraíba já tem um bom conhecimento, né, em relação às serpentes para a floresta atlântica. E muito disso se deve a uma questão bem interessante. Por exemplo, nós somos um estado que temos uma costa pequena, né? E, assim, isso facilita a gente se deslocar nele para acessar as áreas de floresta atlântica, né? Os centros de estudo, por exemplo, a UFPB, está situada perto de muitos desses fragmentos. Então, isso também é um outro fator que facilita a pesquisa nesses fragmentos florestais. E, infelizmente, nós temos pouca Mata Atlântica, né? A gente tem pouca Mata Atlântica na nossa costa. E isso também, em termos comparativos, faz com que esse conhecimento seja satisfatório. Então, do pouco de Mata Atlântica que a gente tem ainda no estado da Paraíba, a gente já tem um conhecimento bem satisfatório em relação a isso. Falta ainda a gente se debruçar um pouco mais, por exemplo, nesse ponto 6 aí do mapa, que, que são as áreas de brejo de altitude. Isso já aumentou um pouco mais, né? A gente já tem mais duas áreas aí, nessa fitofisionomia, mas ainda precisa de mais estudos. Então, em relação à floresta atlântica, a gente já tem um conhecimento bem interessante. Infelizmente, em relação à caatinga, a gente tem pouco conhecimento. Esses pontos aí também, do 8 ao 11º, né? Do 8º ao 11º, são pontos onde foram feitas amostragens de répteis e anfíbios, principalmente de autoria do Washington Vieira, na região de Caatinga, no nosso estado. Mas se a gente comparar ao slide anterior, a gente vê que a Mata Atlântica realmente é melhor contemplada. Olha o tamanho do bioma Caatinga, né, em relação ao nosso estado. Tem muita área para ser amostrada ainda. Os trabalhos continuam sendo feitos. Ainda tem muito trabalho sendo feito aqui no campus da UFB em João Pessoa, mas também tem na UFCG, na Universidade Estadual também, tem gente trabalhando com isso, e com certeza esse panorama tende a mudar, né? A gente vai ter mais conhecimento disso daqui a alguns anos. Mas, infelizmente, ainda hoje, o conhecimento sobre a fauna de serpentes na Caatinga da Paraíba ainda não é tão satisfatório. Bem, então, através desses dados todos que a gente já levantou na Floresta Atlântica e na Caatinga, né, além, obviamente, dos dados que a coleção herpetológica já trazia, né, e dados de literatura feitos por outros pesquisadores que trabalharam nas áreas da Paraíba em anos anteriores, né, nós temos hoje registradas na Paraíba 7 famílias de serpentes, 38 gêneros e 63 espécies na área do estado da Paraíba. Então, agora eu vou falar um pouco dessa diversidade de espécies, né, mostrar um pouco dessa fauna para vocês. Bem, a primeira família que a gente vai abordar é a família Leptotiflopide, né? São cobras de uma família bem primitiva, digamos assim, é uma família bem basal, né? Se a gente olhar rapidamente, não tem uma semelhança com as cobras que a gente tem em mente, né? Com o formato de uma cobra, digamos, mais moderna, de uma família mais derivada, né? Essa espécie é Pictia borapeliotis, é uma espécie muito comum em áreas do litoral e áreas também da Caatinga, né?
Floresta Atlântica e Caatinga. Ela é conhecida também como chumbinho ou casco de burro, né? É uma espécie fossorial, né, que, apesar de ser comum, né, em vários fragmentos, né, não é bem estudada. Se conhece muito pouco sobre a ecologia, sobre a biologia desse animal de forma geral. Continuando ainda com a família de serpentes mais primitivas, a gente tem uma outra família, que é a família Triflopide, né, que são as famosas cobras da terra. São animais que se assemelham um pouco com a espécie do slide anterior, né, com a Epictia, mas os amerotrífobos, eles têm um porte maior, são mais grossos, e têm, obviamente, diferenças em padrão de escamação e morfologia também. São cobras fossoriais, que também não lembram o aspecto geral de uma cobra, né, elas não têm diferenciação, por exemplo, entre escamas dorsais e escamas ventrais. As escamas dorsais e ventrais são, digamos assim, são a mesma coisa, né? Elas têm a escamação da cabeça também muito peculiar. E aqui nesse slide eu acho que dá para ver, na cabeça desse animal, um ponto que é exatamente o olho. O olho desses animais, ele é primitivo, não é um olho tão desenvolvido assim, né? Eles não têm uma visão tão boa, né? Essa é uma espécie, Amerotrifopis arenensis, né? A gente já passando para uma outra família de serpentes, que é a família Boídea, né? A família de cobras grandes, grandes constritoras. Aqui a gente tem dois exemplos. A boa constrictor, que é a famosa jiboia, e a Epicrates assisi, que é a salamanta. A jiboia também é chamada de salamanta, às vezes salamanta boi, e em algumas regiões do estado. São duas espécies que são comuns no nosso estado, inclusive em áreas de grandes cidades, como João Pessoa, como Campina Grande, como Patos. Esses animais conseguem se adaptar bem a ambientes antropizados, né? Eles consomem, por exemplo, ratos, né? Até, por exemplo, animais de estimação como gatos e cães, dependendo do tamanho desses animais, obviamente. E essas são as duas espécies mais comuns que a gente encontra dessa família aqui no estado. Essa é a mesma família da sucuri, por exemplo, da anaconda, né? Que é tão alardeada pelos filmes. E agora a gente entra na família dos viperídeos, que é a família que tem um grande interesse médico, né, que são realmente os animais com uma peçonha muito forte, que são as serpentes que causam mais acidentes no Brasil. Então, aqui na família viperide, a gente tem um animal muito emblemático nas áreas de Caatinga do estado, que é a Botrops erythromelus, que é a famosa jararaca da seca. Essa é uma espécie de serpente distribuída amplamente nas áreas de Caatinga do Brasil, né? É um animal que é muito fácil de se encontrar nas áreas de Caatinga e que representa uma boa parte dos acidentes ofídicos dentro do bioma Caatinga, né? É uma espécie que tem um polimorfismo muito alto, é possível encontrar essa espécie com uma variação de cor muito alta, com indivíduos variando de cor, né? Não é uma espécie de grande porte. Indivíduos de grande tamanho, digamos assim, chegam a 60 centímetros, 65 centímetros. É uma jararaca que fica pequena. Ela tem esse exemplar aí da foto, por exemplo, ele tem uma cor que se confunde com a do solo da Caatinga, né, com essa cor meio ocre, né? E, assim, é um animal que tem uma distribuição muito ampla no bioma Caatinga. Outras duas espécies são muito bem conhecidas dessa família aqui na área no estado da Paraíba. A espécie à esquerda, que é a jararaca da Floresta Atlântica, Botrops leucurus. Essa já é uma jararaca que está restrita às áreas de Floresta Atlântica da costa e a alguns brejos de altitude. Essa é uma jararaca bem diferente da jararaca da seca, é uma jararaca que fica grande, 1,50 m, 1,60 m, com grandes exemplares, né? Mas em média por mais de 1 m, 1,10 m por aí. É uma espécie endêmica da Floresta Atlântica, né? Ela é endêmica da Floresta Atlântica, a distribuição dela é conhecida do Rio Grande do Norte, mais ou menos, até o Espírito Santo, né? Então, assim, ela se distribui nessa faixa da Floresta Atlântica. É uma espécie bem comum em alguns fragmentos florestais, como, por exemplo, a Reserva Biológica Guaribas. E essa espécie à direita é a famosa cascavel, né? Dá para a gente ver ali no fundo da foto o guiso ou maracá desse animal, né, levantado aí nessa foto. As cascavéis, elas são muito associadas aos ambientes mais secos, como a Caatinga, mas também elas ocorrem nas áreas de Floresta Atlântica, né? Então, você pode encontrar esses animais em áreas de restinga, por exemplo, e tabuleiros também. E uma
uma outra espécie, para fechar essa família, é a surucucu, ou laqueses muta, surucucu, ou surucucu pico de jaca, ou simplesmente pico de jaca. Né? Essa é a maior cobra venenosa das Américas, né? E há quem diga que é a segunda maior cobra venenosa do mundo. Os exemplares que a gente conhece dessa espécie chegam facilmente a 2 metros, 2 metros e alguma coisa, né? O registro na literatura mostra animais de mais de 3 metros, mas isso realmente é bem raro. Eu não conheço nenhum exemplar que chegue a esse tamanho, mas exemplares de 1,90 m a 2 metros realmente são comuns. É uma serpente que está realmente ligada à floresta atlântica e também à Amazônia. Ela também pode ser encontrada nos brejos de altitude. Então, realmente, para você encontrar a surucucu, você tem que inventariar áreas de floresta atlântica ou amazônica. Esse animal está ausente das áreas de Caatinga, aquela área seca da Caatinga, ele não vai ser encontrado lá. É uma espécie que na região nordeste, digamos assim, né, eu posso até generalizar um pouco mais isso. Eu diria que é uma espécie que na Mata Atlântica corre um sério risco de extinção. Né. São animais que são, por natureza, difíceis de ser encontrados, né, tem em baixas densidades populacionais, não são animais comuns de se encontrar. E muito está se perdendo da floresta atlântica e, obviamente, esses animais estão sofrendo diretamente esse impacto. Não são espécies que se adaptam, por exemplo, a ambientes antropizados, como as jararacas. Elas têm essa diferença. Então, eles precisam de um ambiente mais com a qualidade ambiental melhor. Então, a surucucu também está presente nas áreas de floresta atlântica do estado da Paraíba. Então, passando para outra família de serpentes, a gente tem a família dos elapídeos, que é uma outra família que tem um grande interesse médico. São as cobras corais verdadeiras. Né? A gente tem algumas espécies aqui no estado da Paraíba, eu vou falar disso um pouquinho mais lá no final da apresentação. Elas são muito características por essas cores, né, vermelho, branco e preto, né, são animais belíssimos, na verdade, tem uma gama de comportamentos defensivos muito interessantes também. E são muito comuns, são extremamente comuns, inclusive em ambientes urbanos. Qualquer mata pequena, se for bem inventariada, vai ter exemplares de cobras corais verdadeiras. Elas representam, felizmente, elas representam um pouco dos acidentes ofídicos registrados no Brasil, entre 1% a 0,5%. Né? Elas não costumam morder muitas pessoas, picar muitas pessoas, e a maioria dos acidentes ocorre quando esses animais são manipulados, né? Quando as pessoas vão manipular esses animais sem necessidade, e aí, às vezes, o acidente acontece. Né? Então, essa cobra à direita, a gente chama de Micrurus afim de biboboca. Né? Por muitos anos, Micrurus e biboboca ainda é, digamos assim, um nome usado para grande parte das cobras corais do Nordeste do Brasil. Mas, na verdade, há um grande problema taxonômico envolvido nisso. Essa cobra que nós chamamos de afim de biboboca se deve exatamente a esse problema. Essa cobra não é a Micrurus de biboboca descrita pelo Merrin, lá para o sul da Bahia. Essa é uma outra espécie que ainda não foi nominada, ainda não foi descrita. À esquerda aqui, Micrurus SP. Essa é a forma de cobra coral que nós encontramos na Caatinga. Né? Existe uma diferença nas formas do litoral e das formas da Caatinga. Então, esse é um exemplar pego na região de Patos, eu fiz uma foto desse exemplar, a gente pode ver uma diferença na coloração dos anéis brancos. Esses animais têm uns anéis brancos com a coloração muito mais forte, né? O número de tríades ao longo do corpo também muda, né? Isso é um fator determinante para a identificação de cobras corais verdadeiras. E assim, também precisa ser descrita. Tem gente trabalhando nisso já e daqui a alguns anos provavelmente a gente vai ter nome para essas duas espécies aí. A gente entra agora em uma outra família de cobras, a família Colubridae, né? Que são as cobras cipós, as caninanas, as papapintos, né? Com esses nomes populares. Aqui eu apresento duas espécies do gênero Quirônios, né? Que essas duas espécies são as espécies mais comuns aqui no estado da Paraíba. À direita nós temos o Quirônios azoletus, essa cobra marrom com o olho aí um pouco azulado. Esse olho está azulado porque esse exemplar estava para trocar de pele, né? Então, por isso que ele fica com esse olho um pouco opaco, assim.
e à esquerda nós temos o Quirônios flavolineatus. Essa, sem sombra de dúvidas, é a cobra cipó, ou algumas pessoas também chamam mais de corre-campo também, mas eu acho que o nome de cobra cipó é mais usado. Essa, sem sombra de dúvidas, a cobra cipó mais encontrada na floresta atlântica da Paraíba, né? E até agora não conseguimos encontrar quirônios nas áreas de Caatinga e Peixeirópolis do estado. Então, a gente só tem esses registros para as áreas de floresta atlântica e matas de transição. Na Caatinga ainda não foi encontrado, né? São animais que têm uma morfologia adaptada à vida semi-arbórea, né? Você pode ser encontradas no chão da floresta, mas também em cima das árvores. Possui um corpo delgado, né? Achatado lateralmente. É um pouco achatado lateralmente, corrigindo, e uma cauda muito longa, né? São serpentes que se movimentam bem nos galhos das árvores. Aqui nós temos mais duas espécies de cobra cipó, essa Drimoluber dicros à direita, né, com esse ventre amarelo muito, muito chamativo. É uma cobra que a gente encontra também nos fragmentos de floresta atlântica. Ela tem uma distribuição disjunta entre floresta atlântica e Amazônia, mas não é tão comum quanto as cobras que eu mostrei no slide anterior, quanto as cobras do gênero Quirônios, né? A Drimoluber dicros é um pouquinho mais difícil de se encontrar, mas também está presente na floresta atlântica. E à esquerda, uma das cobras cipós também, assim, que são bem emblemáticas, que é a Oxibeles eneus, ou cobra bicuda, ou bicuda. Um animal que tem uma morfologia extremamente voltada para a arborealidade, né? Eu disse que as outras espécies eram semi-arborícolas. Essa daqui realmente é uma espécie arborícola, que tem uma cauda muito longa. O corpo é comprimido lateralmente, né? Ela tem essa coloração amarronzada, assim, que é para exatamente se camuflar juntamente aos galhos das árvores. E ela apresenta um comportamento muito interessante. Ela, ao se locomover nos galhos das árvores, ela imita o balançar dos galhos das árvores, que é feito pelo vento. Então, quando um galho balança através do vento, né, o vento incide na árvore e o galho balança, essa cobra também imita esse balançar. Então, é um animal belíssimo e também é um animal relativamente fácil de ser encontrado, tanto nas áreas de floresta atlântica como nas áreas de Caatinga. Aqui, mais duas outras espécies. Essa cobra cipó ou cobra verde também, né? É a Leptophis aetula, é um animal muito bonito, com uma coloração fantástica, né? Tem um display defensivo bem característico, ela costuma abrir a boca quando se sente ameaçada e dar botes, aquela coisa toda, mas é um animal inofensivo, ela é áglifa, né? Uma espécie áglifa, não representa perigo para as pessoas. É um animal fácil de ser encontrado nos fragmentos tanto da floresta atlântica quanto da Caatinga também. E aqui nós temos uma cobra que a gente chama de caninana, que é Spilotes sulfureus. Essa é uma cobra de grande porte, digamos assim. Os exemplares podem chegar a mais de 2 metros facilmente. Não é uma cobra facilmente encontrada, né? O encontro dela é difícil. É um animal que pode ser encontrado tanto na terra como também nas árvores, mas também na parte realmente do dossel das árvores, lá em cima mesmo. Ela frequenta todo esse extrato e se alimenta das mais variadas presas. Elas podem consumir aves, podem consumir mamíferos, podem consumir lagartos, né? O que aparecer, essas cobras estão comendo, digamos assim, tem uma dieta muito ampla, né? E aqui as tantilas, né? O gênero tantila, que são cobras, apesar de fazerem parte da família Colubrid, são cobras que vão na contramão da morfologia da maioria das espécies. São espécies de pequeno porte, né? São pequenininhas, vivem dentro do folhiço das florestas, tanto nas áreas de floresta atlântica como nas áreas de Caatinga, né? Elas se alimentam exclusivamente de centopeias, né? Tem uma dieta muito restrita a centopeias, né? E tem vários problemas taxonômicos, as pessoas estão tentando, os pesquisadores estão tentando resolver isso, né? E são espécies extremamente comuns de serem encontradas. Basta inventariar um fragmento de floresta atlântica ou de uma área de Caatinga com uma vegetação mais mésica, né, com porte realmente arbóreo, que esses animais provavelmente vão ser encontrados. Aqui eu apresento duas formas, né, à direita essa forma marrom, né, que é bem característica dos animais do litoral, e essa forma um pouco já mais avermelhada, né,
que tinha o nome de Tantila marcovani, mas hoje foi sinonimizado e também chama Tantila melanocéfala. Mas já percebam que tem uma diferença de coloração muito forte entre esses animais. Esse é um animal pego em um fragmento de uma reserva particular em Santa Rita, e esse à esquerda, esse mais avermelhado, foi pego no Pico do Jabre, realmente já no interior do estado. Aqui a gente já passa para uma outra família, é a última família que nós vamos abordar, a família Dipsanidae. É aqui onde acontece a maior diversidade de espécies, né, dentro das serpentes. Então, a grande maioria das cobras que a gente vai encontrar, quando a gente for para o mato, digamos assim, vai ser dessa família, a família Dipsanidae. À esquerda eu apresento a Postolepis cearensis, que é uma cobra fossorial belíssima, né, pouco conhecida, também não é muito comum. As pessoas não têm o conhecimento. Ela é uma cobra fossorial que se alimenta de anfisbenídeos e também de pequenas serpentes. Ela tem um veneno que consegue atuar nessas presas delas. E aqui, ao lado direito, nós temos a mussurana, uma das espécies de mussurana que ocorrem aqui no estado, que é a boiruna sertaneja. Essa é uma serpente de grande porte, pode chegar facilmente a mais de 2 metros de comprimento. É uma cobra que, apesar dela ter uma peçonha, né, ela é uma opistógrafa, né, aquele dente inoculador de veneno, é lá na parte posterior da boca, mas ela também usa a constrição para subjugar as presas. Esse animal é muito interessante porque ela se alimenta quase que exclusivamente de outras cobras. Então, jararaca, cascavéis, cobras da família Dipsanidae também, ela também está se alimentando desses animais. É uma cobra que é mais comum nas áreas de Caatinga do que nas áreas de floresta atlântica, né? Chamam de mussurana, ou cobra de chumbo, ou às vezes até enlutada. Enlutada por causa do luto, porque o animal realmente é bem escuro, né? Aqui nós temos um outro grupo, né, que é o grupo das, a gente chama de dormideiras ou papalesmas, né, que são as dipsas, o gênero dipsas. Esse gênero era antes chamado de sibinomorphos. Então, é possível que vocês encontrem na literatura o gênero Siminomorphos ainda sendo usado, mas atualmente o nome usado é Dipsas. São animais bem interessantes, eles se alimentam de lesmas e caracóis, né? tem todo um processo, né, de adaptação para se alimentar, para conseguir extrair, por exemplo, os caracóis de dentro das conchas. São espécies que se adaptam bem a áreas antropizadas, né? São de fácil encontro. Esse, por exemplo, à direita, essa Dipsas arfininvidea, uma outra espécie que ainda não foi descrita, é uma das espécies mais comuns encontradas, por exemplo, nas áreas dos brejos de altitude da Paraíba. Já essa Dipsas micani, né, que é a espécie que ocorre mais aqui para o litoral, também é uma espécie relativamente fácil de se encontrar nas áreas de floresta atlântica. Entretanto, não ocorrem em áreas de Caatinga e Peixeirófita. Aqui nós temos mais duas espécies. Essa à esquerda, Helicops angulatus, é uma das cobras d'água que ocorrem aqui no estado da Paraíba. Né? Para você encontrar a Helicops angulatus, vocês têm que inventariar áreas onde tem uma passagem, por exemplo, de um rio. Aqui na Paraíba, por exemplo, o rio Jaguaribe, que é um rio extremamente poluído, que corta a cidade de João Pessoa, esse animal é bem comum. Né? Então ele consegue se adaptar bem, mesmo em ambientes que já sofrem bastante antropização. E aqui à direita, uma Erythrolamprus almadensis. Esse gênero Erythrolamprus, vocês podem conhecer pelo gênero, chamado também pelo gênero de Liophis. Liophis almadensis, Liophis pestilorius. Mas esse gênero foi mudado para Erythrolamprus, já tem alguns anos, inclusive. Então, são cobras que se alimentam de... A Erythrolamprus almadensis, né? São cobras que se alimentam de pequenos anfíbios, né? São cobras diurnas que vivem no solo da floresta. Já as Helicops, elas também se alimentam de anfíbios, mas também podem consumir peixes. Né? Elas também conseguem consumir peixes. Aqui nós temos mais dois representantes do gênero Erythrolamprus, que é Erythrolamprus pestilorius, né, um animal belíssimo com essa cor, e Erythrolamprus viridis. Né? Erythrolamprus viridis e Erythrolamprus pestilorius ocorrem também na terra de floresta atlântica, entretanto, são bem mais comuns nas áreas de Caatinga. São serpentes diurnas que se alimentam de pequenos anfíbios. Aqui nós temos mais duas espécies, Imanta de Sencor e Leptodeira anulata. Leptodeira anulata é uma espécie muito comum no semiárido. Se alimenta de anfíbios e é uma espécie arborícola.
tem a morfologia corporal também bem voltada para esse ambiente arbóreo. Né? E manta do Sincoa, eu diria que é uma das espécies com maior adaptação à arborealidade. Né? O corpo é extremamente delgado, a cauda é extremamente longa, né? O centro de gravidade do corpo dessa espécie é voltado para trás, então ela consegue esticar bem o pescoço, por exemplo, para alcançar um outro galho que esteja mais distante. Né? É uma espécie que depende de ambientes florestais, pode ser encontrada na Floresta Atlântica, na Amazônia, no Cerrado, mas relacionada a matas de galeria, por exemplo. Então, ela realmente precisa de um ambiente florestal. E não é uma espécie tão comum assim de se encontrar. Já a Lepidogranulata, nas áreas da Caatinga, ela é bem comum, sim, em alguns locais. E aqui nós temos um outro gênero de serpente, que é o gênero Ligophis, como representante é Ligophis de Lepis, que é conhecida como cobra cadarço em alguns locais. É, ela é bem característica por essas listas longitudinais no dorso, né? É um animal diurno, que se alimenta de anfíbios também. E aqui à direita nós temos a primeira falsa coral que a gente vai apresentar nessa palestra, Oxyrhopus trigeminus. Essa é a falsa coral mais comum no nosso estado. Tanto ocorre em áreas de floresta atlântica, como também em áreas de caatinga. São animais noturnos, predominantemente noturnos, mas também podem ser encontrados durante o dia. Né? E, diferentemente das cobras corais verdadeiras, né, que são uma outra família, aquela família lapide que a gente mostrou ali, né, mais no início da apresentação, esses animais apresentam uma morfologia completamente diferente das cobras corais verdadeiras. Dentição, número de escamas, coloração, né? Eles são o que é chamado na herpetologia de mímicos imperfeitos. Imperfeitos porque, obviamente, é autoexplicativo, ela não mimetiza da melhor forma as corais verdadeiras. Então, por exemplo, o ventre dessa espécie Oxyrhopus trigeminus é um ventre branco e ventre imaculado, enquanto as corais verdadeiras não. O ventre, né, também é circundado pelas tríades que se estendem do dorso e passam pelo ventre. Essa é uma das principais diferenças. Mas basta comparar esses animais, digamos assim, se vocês forem ver espécimes fixados nas coleções, que as diferenças saltam aos olhos. Tamanho do olho, esses animais, a falsa coral, elas têm olhos maiores do que as corais verdadeiras, a coloração do focinho e a coloração de forma geral. Uma outra espécie de falsa coral é o Oxyrhopus gibber, né, que é uma outra falsa coral que também lembra a falsa coral que eu mostrei no slide anterior, a Oxyrhopus trigeminus, né, mas ela tem uma diferença bem interessante, que é esse ventre, vocês veem na foto na direita aí, que esse exemplar está mostrando um pouco do ventre, principalmente na porção posterior do corpo, e na região subcaudal, né, que mostra que o ventre é manchado pelos anéis vermelhos e pretos e brancos também, né, mas também de forma irregular. Ela também é considerada um mímico imperfeito das corais verdadeiras. Também pode ser encontrada aqui no estado da Paraíba, nas áreas de floresta atlântica. Já a terceira e última cobra coral que a gente apresenta aqui é a Oxyrhopus petrolarius. Para mim, uma das cobras mais bonitas da floresta atlântica. Esse exemplar à direita, né, que está em cima de uma folha aqui, lá à direita do slide, é um filhote. Ele tem uma mudança ontogenética em relação à coloração. Os filhotes apresentam essa coloração à direita e os adultos, na maioria das vezes, apresentam a coloração desse exemplar aqui que está no folhiço. Mas existem também adultos que apresentam a coloração que fica com o corpo inteiramente negro. Né? Pode também ter essa variação. São cobras relativamente comuns em fragmentos florestais da floresta atlântica, não ocorrem na Caatinga. Né? E assim, junto com Oxyrhopus trigeminus e Oxyrhopus gibber, são as falsas corais que a gente encontrou até o momento no estado da Paraíba. Aqui nós temos dois representantes do gênero Philodrius, né? A clássica espécie, né, de cobra verde que a gente encontra na grande maioria dos locais do Nordeste do Brasil. Philodrius orferci é uma espécie de serpente que tem interesse médico, né? Já tem registro de picadas por esse animal, picadas com certa complicação em termos médicos. Né? É uma espécie bem comum, inclusive em áreas da cidade. E nós temos aqui ao lado a corre-campo, a Philodrius naterheri.
que é uma espécie também que ocorre na floresta atlântica, mas também é muito comum na Caatinga. Em alguns locais, certamente, a espécie é mais comum dentro da Caatinga. Aqui nós temos mais dois exemplares de dois outros gêneros, né, que são chamados de falsas jararacas, que é à esquerda nós temos a Taminodinastes sertanejo, né, que é um gênero Taminodinastes, que tem uma história muito mais ligada às áreas secas do Brasil, por exemplo, a Caatinga, né? E aqui nós temos a Xenodon merrem, que era a antiga Waglerophis merrem, que é a, ou também chamada de Boipeva. Boipeva é um nome indígena que, se a gente for traduzir, uma tradução livre, significa de cobra chata, né? Porque ela tem um display onde ela se achata dorso-ventralmente. Então, aqui nós temos essa, digamos assim, uma pequena amostra dessas 63 espécies que a gente tem registrado para o estado da Paraíba. Né? Então, esses dados que nós já levantamos até o momento, eles mostram que nós, a floresta atlântica da Paraíba, né, digamos assim, ela tem um grande compartilhamento com, de espécies, obviamente, com os brejos de altitude e também com a Caatinga. Nós também apresentamos várias espécies com distribuição também na Amazônia, que são espécies chamadas de distribuição com distribuição disjunta. Né? E também outras espécies de outros biomas, como, por exemplo, o Cerrado. E aqui, falando um pouco da floresta atlântica de forma geral, né, eu coloquei a palestra como status do conhecimento da fauna de serpentes do estado da Paraíba, mas quando a gente fala da Mata Atlântica da Paraíba, né, isso é uma denominação que a gente tem que pensar um pouco sobre isso. Não existe floresta atlântica da Paraíba, de Pernambuco, do Rio Grande do Norte, de Alagoas. O que existe é a floresta atlântica, digamos assim, sectarizada em diferentes regiões biogeográficas, né, pelo menos 5 ou 6 delas. Então, essa parte que nós chamamos aqui, né, ao norte do Rio São Francisco, que pega de Alagoas até o Rio Grande do Norte, é chamada de Centro de Endemismo de Pernambuco. Então, é uma floresta atlântica que tem características bem diferentes da floresta atlântica, por exemplo, da Serra do Mar, encontrada no sudeste do Brasil. Então, quando eu digo a floresta atlântica da Paraíba, lembrem-se que a floresta atlântica da Paraíba está inserida nesse grande conjunto que é o Centro de Endemismo de Pernambuco. E aqui foi uma análise prévia de um trabalho que nós estamos fazendo, né, que está em andamento, onde a gente compara a fauna de serpentes, né, os conjuntos faunísticos de vários locais da floresta atlântica. Então, a gente percebe o quê? Que esse areagrama, né, areagrama aí, ele mostra que há uma divisão entre a floresta atlântica do sudeste e do sul, que está nesse lado esquerdo aqui, mais ou menos, né? E esse quadrado aí, onde está Pernambuco, o Endemism Center, né, que é o Centro de Endemismo de Pernambuco, mostra que essas florestas, né, aí de Alagoas até o Rio Grande do Norte, né, e também entrando alguns brejos de altitude aí, no caso do Ceará, elas têm uma característica muito semelhante. O que seria essa característica muito marcante desse conjunto de florestas em relação à fauna de serpentes? Seria basicamente a grande porcentagem de espécies de áreas abertas que a gente encontra aqui. Então, mais do que em qualquer outro lugar da floresta atlântica, a floresta atlântica do Centro de Endemismo de Pernambuco apresenta muitas espécies de áreas abertas, principalmente da Caatinga. A gente tem basicamente uma grande mescla entre Caatinga e Floresta Atlântica aqui nessas áreas, né, com basicamente 4 ou 5 espécies sendo realmente restritas à Caatinga e pelo menos 7 espécies restritas realmente à Floresta Atlântica, né, endêmicas da Floresta Atlântica. Né. O restante está, digamos assim, tudo misturado. Pode ocorrer na Caatinga, pode ocorrer nas matas de transição, pode ocorrer na Mata Atlântica geral. Então, isso dá uma característica muito singular a esse conjunto de florestas do Centro de Endemismo de Pernambuco, o que as faz diferir, por exemplo, das florestas do Sul e do Sudeste.
E continuando falando um pouco da Floresta Atlântica, né, nós recentemente publicamos um trabalho em relação aos brejos de altitude, a fauna de serpentes dos brejos de altitude, e a gente averiguou que os brejos de altitude em relação à fauna de serpentes, né, ele está dividido em dois grandes conjuntos. Esse em verde, né, os nomes aí em verde, e os nomes em laranja. Os nomes em laranja, pessoal, são os brejos de altitude mais para o interior, né, para o interior do estado da Paraíba. Nessa análise aí também entrou alguns brejos de altitude de Pernambuco. Mas o que a gente pode perceber é o quê? Que os brejos de altitude, de uma forma geral, né, eles são divididos entre brejos mais úmidos e brejos mais secos. Eu falei no início da apresentação mais ou menos um pouco sobre isso. Quanto mais próximo do litoral, esses brejos são mais úmidos. Portanto, eles possuem espécies de serpentes que também são endêmicas da Floresta Atlântica, como, por exemplo, Dromaeolus berdicus, que eu mostrei ali, uma cobra cipó. E já esses brejos que ficam mais para o interior, né, em laranja, aí, eles não apresentam as espécies endêmicas da Floresta Atlântica, mas sim espécies endêmicas da Caatinga, como, por exemplo, a própria jararaca da seca ou Bótrops eritromelos, né? Então, há também uma divisão. E quando a gente pega esse conjunto dos brejos de altitude e coloca numa abordagem maior, comparando-os a áreas de floresta atlântica também do litoral e da caatinga propriamente dita, né, áreas hiperxerófitas, a gente vê que realmente esse padrão se mantém. Em verde, nessa análise, esses nomes em verde são áreas de floresta atlântica do litoral da Paraíba e de Pernambuco também. Os nomes em azul são dos brejos de altitude, Paraíba e Pernambuco. E os nomes em vermelho são áreas de caatinga hiperxerófita, né, de Paraíba e Pernambuco também. Então a gente percebe que a grande maioria dos brejos está situado mais próximo às áreas de floresta atlântica da costa, são mais úmidos, compartilham o maior número de espécies. Já esses nomezinhos em azul, aí, Arco Verde, Sertânia, são brejos de altitude realmente bem mais secos, eles estão muito mais próximos às áreas de caatinga. Então a gente vê aí que, de forma geral, a fauna de serpentes, né, do centro de endemismo de Pernambuco, ela tem muita semelhança também com as áreas de caatinga, né? E, obviamente, a gente insere a fauna de serpentes da Paraíba, encontrada na Paraíba, nesse grande conjunto, né? Não dá para excluir isso. Infelizmente, a gente ainda não tem análises mais robustas para as áreas de caatinga do estado. Ou seja, a gente não sabe, por exemplo, se a fauna de serpentes, ela é homogênea nas demais áreas. A gente não sabe se tem espécies novas ainda para serem descritas nessas áreas de caatinga. A gente não sabe quais são as áreas mais ricas em número de espécies para a caatinga do estado da Paraíba. A gente tem uma lacuna amostral muito, muito, muito grande em relação a esse bioma. Então, quais são as principais ameaças à fauna de serpentes? A gente não poderia tocar nesse assunto do estado de conhecimento da fauna de serpentes sem tocar, obviamente, nos problemas em que esses animais enfrentam. Então, nós temos principalmente um, o desmatamento; dois, a fragmentação. São dois problemas realmente muito próximos, né? Fragmentação e desmatamento. Nós temos também um terceiro problema, que são as poucas unidades de conservação. A gente tem pouca unidade de conservação no estado da Paraíba, né? Nós temos um problema muito sério, né, que é a negligência do poder público, né, em proteger essas áreas e, obviamente, a falta de incentivo para a pesquisa. O problema 4 e 5 também estão muito agregados, né? Então, se a gente junta tudo isso, pessoal, dá um super problema. Não apenas para a fauna de serpentes, mas para a fauna como um todo, para a flora também como um todo, né? Fragmentação, desmatamento leva, por exemplo, a uma grande perda de biodiversidade nesses ambientes. E as serpentes ainda são brindadas com uma coisa a mais, que é a ignorância das pessoas, né? Simplesmente, eu acho que as serpentes, elas são dos grupos faunísticos que mais sofrem com essa questão de matança indiscriminada, né? Então, os animais realmente são mortos, na grande maioria dos encontros entre pessoas e serpentes. Geralmente as serpentes saem perdendo. Aqui é uma imagem do Google Earth para a gente mostrar um pouco sobre fragmentação e, digamos assim, isolamento dos fragmentos.
Percebam aí, está marcado em amarelo, né, com os marcadores aí, por exemplo, na parte de cima do slide, à direita, um pouquinho à direita, tem um ponto chamado RPPN Gargaú. Essa é uma reserva particular, né, de uma usina aqui do estado da Paraíba, e a gente vê realmente um bloco de mata que, infelizmente, também está isolado, circundado por quê? Por cana-de-açúcar, plantações de cana-de-açúcar. Então, esses fragmentos, eles se tornam, digamos assim, vamos chamar como prisões para alguns grupos. Né? Os animais não conseguem sair daí de dentro. Eles ficam realmente isolados nessa matriz florestal dentro de uma grande plantação de cana-de-açúcar. Esse, infelizmente, é o grande panorama da floresta atlântica no centro de endemismo de Pernambuco. Alagoas, Pernambuco, Rio Grande do Norte, Paraíba. Basicamente, esse é o panorama. Aqui, mais para a parte de baixo, perto do nome Google Earth, do lado inferior direito do slide, a gente tem uma área florestal bem grande, que é a Mata do Buraquinho. Olha como a Mata do Buraquinho é situada dentro da cidade de João Pessoa. Né? Ou seja, para muitos grupos, né, esses animais estão presos aí de forma que praticamente intransponível. A Mata do Buraquinho realmente só não é, digamos assim, completamente isolada, porque o rio Jaguaribe corta, né, por dentro dessa reserva. Mas a pergunta é, o rio Jaguaribe corta e leva essa fauna para onde? Leva essa fauna para dentro da cidade. Não tem um outro corpo florestal que seja conectável com a Mata do Buraquinho, por exemplo. Né? Então, existe uma fauna aí, por exemplo, a Mata do Buraquinho, a fauna de serpentes é bem interessante, a gente tem 27 espécies registradas lá. Então, mostra que ainda guarda um bom número de espécies, né? Até quando ainda nós não sabemos. E aqui mais à esquerda, nós temos dois grandes fragmentos florestais, também pertencentes a usinas de cana-de-açúcar. Né? É o fragmento florestal que é chamado de Açude dos Reis e o Açude do Cafundó, que são dois grandes fragmentos florestais. Mas percebam a distância, por exemplo, entre a RPPN Gargaú, a Mata do Buraquinho e esses dois fragmentos da usina São João. É uma distância muito grande, né, onde se passam cidades, onde se passam rodovias, plantações de cana-de-açúcar, entre várias outras coisas. Então, isso realmente mostra o isolamento das populações de serpentes dentro desses fragmentos. Infelizmente, a gente não tem esse panorama muito claro para as áreas de Caatinga do estado da Paraíba. Né? A gente está trabalhando nisso. Aqui, uma foto que dá para a gente ver bem, por exemplo, essa é uma área de mata de transição no município de Alagoinha. Essas áreas de transição, como eu falei, estão cada vez mais raras no estado. Elas foram extremamente devastadas pela agricultura. Né? Então, são poucos os fragmentos que restam ainda. E essa foto mostra claramente que a floresta é realmente bordeada por campos cultiváveis. Né? Aí a gente tem uma plantação que está bordeando a floresta, né? E não tem fiscalização, a floresta é derrubada a partir do momento que essas plantações vão aumentando de tamanho. Né? Também existe uma retirada muito seletiva em relação ao corte de madeira, né, pela população rural. Né? É uma mata belíssima, com pouquíssimas informações em relação à fauna de serpentes. Pouquíssimas informações. Né? Mas, mesmo assim, isso não está sendo estudado e sofre um ritmo muito acelerado de devastação. Aqui também a gente tem uma outra imagem, também no município de Alagoinha, onde a gente vê uma lavoura adentrando mesmo a parte da mata. Né? Então, é um panorama muito triste, que se não for feito nada em alguns anos, a gente vai perder realmente o testemunho da biodiversidade que existia nesses locais. Então, diante de tudo isso que eu mostrei, da parte construção dos projetos de pesquisa, né, aumento do acervo, a implantação dos projetos de pesquisa, os inventários sendo feitos, né, que até hoje ocorre, né, já houve muita produção científica em relação a isso. Então, a gente tem aqui alguns artigos, por exemplo, na canto direito aqui inferior, na parte do litoral sul da Paraíba, dois artigos na parte superior do slide, sobre os brejos de altitude, né? E um livro que foi publicado em 2007,
juntamente com o Washington, o Fred França e o professor Rômulo. Né? A gente também fez esse livro e publicou em 2017. Hoje, em relação à Fora de Serpentes, nós temos dois projetos também super interessantes, perdão, um projeto super interessante, que é o Educa Serpentes, né, que é um projeto de extensão que faz uma conexão entre a parte de pesquisa e a parte de, digamos assim, educação para as pessoas, principalmente para os alunos das escolas públicas. Né? Então, tem essa inserção mostrando, desmistificando as serpentes. E aqui nós temos o logo do NES, que é o Núcleo de Ecologia de Serpentes da UFPB. Fica situado no campo de Rio Tinto, sob a coordenação do professor Fred França. É um laboratório que eu sou vinculado e que desenvolve várias pesquisas em relação à fauna de serpentes do estado da Paraíba. Então, a gente já tem um bom número de pesquisadores trabalhando nisso. As informações estão sendo, né, digamos assim, estão aumentando, né, estão ficando com uma qualidade muito interessante e esse processo só tende a aumentar daqui a alguns anos. Né. E, obviamente, que mesmo com tudo isso, a gente não pode, né, deixar de mencionar algumas coisas como o que fazemos hoje em relação ao estudo das serpentes, mas em relação ao estudo da fauna na Floresta Atlântica, é, na verdade, uma corrida entre destruição, preservação e também um terceiro elemento, que é o conhecimento. Então, nós temos esses três fatores envolvidos, destruição e preservação, destruição versus preservação e conhecimento. Aqui eu mostro, por exemplo, pessoal, que no canto direito inferior, nós temos essa serpente, uma cobra coral, que foi, nós batizamos de Micrurus potiguara. Ela foi descrita em 2014. Percebam, o tipo desse animal e toda a série tipo dele, praticamente, né, os parátipos, né, foi encontrado na mata do Buraquinho, né, uma reserva florestal dentro da cidade de João Pessoa. Olha quanto de ignorância nós temos aí em relação aos fragmentos florestais. Uma mata que é bem impactada dentro de uma grande cidade como João Pessoa, ainda guardava uma espécie não conhecida para a ciência. Então, ela foi descrita em 2014. E outro fator que surpreendeu foi que em 2015, né, para o município de Areia, em um brejo de altitude, né, na Mata do Pau-Ferro, nós descrevemos também uma espécie de serpente que também assim, a gente não esperava encontrar lá, que é uma cobra da terra. Nós batizamos de Amerotiflops arenensis. Arenensis em homenagem à cidade de Areia. Essa cobra coral, nós botamos o nome de Micrurus potiguara em homenagem aos índios potiguares, né, que habitavam aqui a costa da Paraíba. Acima, à direita, esse animal vai ser descrito aí numa outra espécie de cobra coral, que a gente trabalhando, né, que é a cobra coral que ocorre no semiárido, nas áreas de Caatinga. E aqui à esquerda nós temos uma serpente que também está sendo descrita. Né? O trabalho está sendo revisado, já foi aprovado. Tá? A gente está revisando as provas, vai ser descrita agora em 2020, que é um gênero super raro de serpente na Floresta Atlântica, endêmico da Floresta Atlântica, onde só tinha esse gênero, só era conhecido por uma única espécie, e agora a gente descreve uma segunda espécie, né? Que é o gênero Caeteboia. Essa serpente é raríssima. Em todo o Brasil, por exemplo, né, existia a espécie Caeteboia amarale, que só tinha 11 exemplares coletados em todo o Brasil. Essa segunda espécie, que é batizada de Caeteboia gaeli, né, só temos, infelizmente, 2 espécimes coletados, né, que foram suficientes para a gente ver o quanto de diferenças morfológicas e também genéticas, né, essa espécie, a Caeteboia gaeli, tem da Caeteboia amarala. Então, o que eu quis mostrar com essas 4 espécies aí é o seguinte: mesmo com a Floresta Atlântica e a Caatinga realmente muito sofridas, né, muito impactadas, pouco promissora nesses pelo menos 2 anos e meio aí que a gente tem de governo, existe sim várias coisas para serem trabalhadas, para serem descobertas. Então, assim, quem vai enveredar por esse caminho de pesquisa em relação à fauna de serpentes, tenho certeza que muita coisa há de ser feita ainda e muita coisa vai ser descoberta. Mas eu volto a frisar, é realmente uma corrida entre conhecimento e preservação versus destruição. E aqui eu encerro a apresentação, pessoal. Muito obrigado
One small step for man, one giant leap for mankind.